Bom dia! E o que tem de bom? O que vai querer? Não é da sua conta. Então, o que veio fazer aqui? Não te interessa. Você veio aqui só pra me aperear. Não tô nem aí, show off. Se você não comprar nada, tenho que pedir que se retire. E se eu não quiser? Mando os guardas te tirarem. Quem se importa? Show off. Acha que estou brincando, é? Guarda, venha retirar esse idiota daqui. Show off. Senhor, venha comigo. Sai pra lá, boiola, não vou me casar com você. Deixe de palhaçada e vem logo. Não tô afim. Posso lhe mandar pra cadeia. Quem se importa? Não estou brincando. Nem eu, show off. Eu tenho uma arma. É daí? Não está com medo? Com medo? Eu? Não me faça rir, medo de um policálmico suruca como você. Até parece, show off. Ah, desisto, esse cara é irritante. Obrigado. E você? É o quê? Tira a roupa. Ah, foda-se. Viram porque eu nunca vou pra cadeia, show off.